know you like my swagger. Hey. I know you like my swagger. Some say I'm lucky, but if you really know me, you know that I work hard for records and kill any obstacle. I'll kill any obstacle. If I love this, my body flow, I can make it shine, I'll make it glow. Move left to the right, move right to the left. Shake it, back it up. Hey, come, let's go, go. Make no excuses now. You like my style, there ain't no better time. Right now is where you shine. Don't wait till tomorrow, it's now or never, let's go. I know you like my swagger. No one can stop my gente, infelizmente vai ser aqui que eu vou perder todo o meu dinheiro. Olha só esta loja, cara. Por que você fez isso comigo? Você vê que você ia gostar. Ah! Um panda córneo. Panda córneo, panda córneo. Tô aqui na Primark, gente. Que loja maravilhosa. Tô experimentando o Onese. Pra ver qual que é o tamanho. E estou um panda córneo. Gente, acabei... Nossa, que sol, brother. Acabei de sair da Primark. E o quê? Do Primark. Acabei de sair da Primark, agora a gente vai na Kiko. E o quê? Já foi a primeira facadinha. Ai, meu Deus. Comprei duas coisas muito legais. Em breve, vídeo de comprinha da brogueirinha. Gente, vamos ter um momento histórico na minha vida agora. Eu vou provar meu primeiro fighting. Meu primeiro pub, vem comigo. Cheers! E aí? É boa? Gostosa. Gostosa. É amarga. Minha primeira. Pint. Pint. Three Hops, daqui de Edimburgo. Desde 1858. Cheers, Carol. Cheers. Ba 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 na na ba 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 na na potato. E aí, lindezes, beleza? Estou aqui como Carol Minion para dizer que estamos no nosso segundo dia de Edimburgo. Eu já acordei tem um tempinho, tomei café da manhã, mas essas coisas mais pessoais e tal, eu não vou ficar filmando muito o tempo inteiro, até porque eu acho que não vai ser muito interessante. Ai meu Deus, peraí, tem um cabelo aqui. Eu acho que não vai ser muito interessante pra vocês. E também é meio chato ficar filmando as coisas o tempo inteiro na casa dos meus amigos, né? Eles podem se sentir meio invadidos, não sei, alguma coisa assim. Então, para um bem, para uma coisa mais legal, mais dinâmica entre nós, eu só vou filmar coisas aqui quando for muito legal de verdade, assim, né? E enfim, vamos para o nosso segundo dia explorando a Escócia, Edimburgo, e eu estou muito animada. Então vem comigo! Gente, estamos aqui na H&M e estamos o quê? Pirando, né? Só pirando. Ai, meu Deus. Ai, cacete, eu destruí a propriedade da loja. Eu vou mostrar pra vocês o que tem de panda aqui. Fica aí, espera. Tem na mão. É um saco de roupas. Aí a gente sabe aqui temos pandas cabeçudos. E aqui temos a canequinha que ela me deu. Linda, o copinho, a cubuquinha de panda. E para os apaixonados por gatinho, temos coisas de gatinho também. Olha que lindo. Olha lá, por dentro. Gente,
Como não pira aqui nessa loja? Pelo amor de Deus. Temos um pano aqui, cabeçudo. Ó, que lindo. Eu preciso disso na minha vida. Olha lá. Melhor, gente, melhor loja. O Batman, gente, caneca do Batman. Maravilhoso, gente. Meu óculos novo, lindo, maravilhoso. Lu tá aqui, ó. Dá tchau. E a gente vai comer, almoçar. A gente foi no Greg's, que é uma dica da Lu. Que é um lugar, é tipo uma conveniência, mas não é uma conveniência. É um lugar que você come bem barato. A gente até, tipo, comprou um sanduíche, vai dividir. E é isso, vamos aqui curtir o visu, a musiquinha. Daqui a pouco a gente continua o rolê. E eu tô muito linda com esse óculos, eu tô muito emocionada. Gente, eu e a Lu, esta moça, a gente viu o enfermeiro mais gato dessa vida. Eu quase que falei pra ele que eu tava com cãibra. Cãibra, cãibra, cãibra. Gente bonita aqui em todos os lugares. Verdade. Ele tá ali dentro, ó, peraí. Ele tá aqui, ó, nessa portinha maravilhosa, mágica. Volta pra mim. E aqui, ó, a gente tá com essa vista linda. Com duas coisas, uma da polícia, outra de ambulância na nossa frente. Porque eles não sabiam escolher um lugar melhor pra... Pô, tá de sacanagem. Acabando com a vibe. Mas é isso, gente. Volta pra gente. Olha, segundo a minha guia turística... Não tô certa, Lisa. Já meu vou te chegar na parte velha da cidade, na Old Town. E esse aqui é a sede do Banco da Escócia, ó. Só foi construído em 1695. Apenas isso, gente. Novinho. É isso. Estamos morrendo pra subir morrinhos. Uma pessoa correndo. E é isso. Se liga nessa filazinha aqui, gente. É pra entrar na loja do Harry Potter. Bizarro. Acho legal que o pessoal entra. É. Tem até um bebê, gente. Tem umas pessoas seguindo. Né? My swagger, don't try to block my swagger. Get down your limit. I know you like my swagger. No one can stop my swagger. Parada é o seguinte: viemos pro supermercado. Vai ser a minha primeira vez no supermercado escocês. Vamos ver qual que vai ser as minhas impressões. Que no supermercado alemão eu pirei, cara. Tem uma pau de land! Tem uma pau de land aqui. E a pau stretcher, que é tipo uma pau de land. Gente, amo. Oi. Aqui no mercado. E olha que bonitinha as coisas do supermercado. Isso aqui, pros viciados em unicórnio. Olha que gracinha, gente. Inclusive eu peguei uma caneta. E é isso. Olha que fofura. Como que não pira aqui? Ah, muito legal. Gente, eu e a Lu, a gente tá aqui comprando água micelar pra mim. E aí ela tá me dando a dica aqui, que a gente tava vendo qual que era o mais barato. Que você pode ler aqui, ó. Tipo, uma libra por 100 ml. Aí você descobre o que vale mais a pena. Na etiqueta. Olha que coisa maravilhosa. Por favor, Brasil, adote. Gente, uma dica. Olha o tamanho desses leites.
E outra coisa, os escoceses se orgulham muito dos seus leites porque ele é muito fresco. Melhor leite da Europa? Do mundo, do mundo, talvez. Mas olha que bonitinho, cara. Olha o tamanho disso. Minha mão e isso. Fofo. É de pirar. Vamos ver o que temos aqui. Só a pessoa está no paraíso. Sério. Eu já posso morrer, tá, Lu? Ih, peraí, vocês vão ver aqui. Sabe quanto que é o Kinder Ovo? Olha atrás aqui. Aqui. 85 pi, que é a moeda daqui, galera. Ou seja, quando que você compra o Kinder Ovo sem converter por 85 centavos no Rio de Janeiro? Você tá louco, velho. Gente, no mercado daqui tem o CFC. SFC. E aí vai um franguinho do KFC. Só que não. E aqui nós temos Ben & Jerry por 3 pounds. Isso. Porque eu tô com 3 libras. Coloca essa. Coloca essa mochila aqui. Ah. Como se ele contou o peso? Que ele vai. Eu não sou rápida nisso. Gente, você gera aqui num supermercado e for fazer suas compras e tal. Não, você vai ver o supermercado pro quê, né? Dar um rolê. Ah, tem louco que faz isso, mas tudo bem. Voltando aqui. Vai um caixa normal. Não vai nessa merda de... Como é que chama? Ah, self-checkout. Porque... Que bosta, mano. A gente passou mó aperto ali, tipo... Porque você tem que botar a tua mochila de um lado, as compras do outro, pra ela ver que... As compras estão pesando na sua mochila. E aí ela fica irritada. E ela já acelera. E você fica, véi, ela para. Ela é muito passiva, agressiva. Né? Me economiza. Assim, por favor, você coloca coisa nas suas malinhas. Na sua sacola. Você ou, não tipo... clicou para pagar? O que está acontecendo? Eu gostaria de continuar com essa compra. Porque é um negócio nervoso. E assim, você compra coisa que, tipo, só a maior de idade pode comprar. Ah, vem cá, eu tô falando com nada no vlog. É, ele pede pra um atendente verificar a compra e ver se realmente você pode comprar aquilo. Então, tipo, na verdade, o que deveria ser mais rápido demora mais. Muito mais. A não ser que você já seja sábio, você não tenha comprado nenhuma bebida e tal. Enfim, eu não gosto. Então eu coloquei a Carol nessa experiência pra quê? Pra só você pra vocês mostrar, pra eu mostrar pra vocês como que é isso, mas. Primeira e última, gente. Que coisa chata. A Luísa ficou gritando comigo. A Luísa só gritou comigo na minha vida duas vezes. As duas esse ano. Essa é a segunda vez esse ano. No Dutch Blitz. Luísa, você está muito agressiva esse ano. O que está acontecendo? Estou ficando muito nervosa. Verdade. Então é isso, mas gente. Que paraíso. Maltese por 2 libras. Kinder Ovo por 85 pi. Porra, tá de sacanagem. Gente, eu tô muito feliz com o meu novo pijama. Agora eu sou oficialmente trabalhadora do grupo. E é isso, espero que vocês tenham curtido. Você sabe como é que faz? Banana? Não, como é que finaliza o vídeo? Pedi pra parar, parou. Se inscreve aí, galera. Espero que vocês nos acompanhem aqui. Obviamente não nesses sou nesses vlogs. Vocês lembram da Lu? Essa é a Lu de volta. Sou eu. Então eu espero que vocês acompanhem a gente aqui. Que vai ser muito legal, tá? Se inscreve aí. Se você não é inscrito, curte pra salvar pandas e minions. E é isso, é nóis. Falou, valeu.